11 mil de pilhagem, olha. Eu vou ocupar só, velho. Eu quero usar de level alto. Coletor de barbas, ótimo, mais barbas para minha coleção. Eu tenho uma noite de sono muito agradável. Conquistou vitória sobre os anões várias vezes. Liderança mais 5 ao lutar contra anões. Flâmula reluzente. Ao dançar sobre o vento, a flâmula reluzente inspira os que marcham sobre ela com a crença de sua vitória. Beleza, com isso a gente tirou aqui o lugar de recrutamento dele de barba longa. Pode colocar mais vida. Pode ser vida. Aí aqui pode deixar esse. Esse aqui não sei se ajuda a gente. Ordem pública ajuda pra caramba. De qualquer forma tem que colocar guarnição. Quero liberar esse dragão. Esse dragão ia ajudar pra caramba, velho. Se a gente conseguir ter esse dragãozinho pra ajudar a gente aí nas batalhas, eu acho que vai fazer uma diferença. Sei que eu já tenho um negócio de ordem pública no outro ali, né? Tira esse aqui então e coloco guarnição. Agora é só matar aquela galera de baixo ali, velho. Kislev, eu acho que. Ah, não alcança. Se alcançasse no próximo turno já, a gente ia receber apoio de Kislev pra se defender aqui. Meu, anões, vocês têm que entrar em guerra com a Neferata, cara. Pelo amor de Deus, cara, eu quero que você entre em guerra com a Neferata, cara. Só isso. Se eu entrar em guerra com dois orcs, ele entra em guerra com a Neferata pra mim. E ainda me paga 2 mil pra fazer isso. Esses. Como é que é? Presa Vermelha? O nome da facção? Acho que é Presa Vermelha. Eles estão bem longe. Esse aqui tá bem perto e não parece muito forte. Eu acho que dá pra gente sobreviver, velho. Eu já tô em tanta guerra, velho. Já tô em tanta guerra que não dá pra garantir, velho. Porra, anões. Mano, é o único jeito, velho. Ele tem um full stack do lado da Neferata, cara. Eu preciso da ajuda dele. Ah, eu aceito, velho. Saco. Fortíssimo ainda. Nossa, vou cobrar mais, velho. É o único jeito de eu sobreviver ali em cima, velho. Não dá pra ficar em todos os lugares ao mesmo tempo. Tá lá, ele tem que ir com a Neferata pra mim. Coisa tá feia, cara, joga a campanha dos hobbits. Joga a campanha dos hobbits e me diz se não vai tá feia pra você, velho. Poderia melhorar esse aqui. Aqui eu poderia fazer a Catedral de Sigmar, né, pra dar uma força na corrupção. Vamos ver se ajuda. Os Skavens do clã venenoso que estão em guerra com a Elspeth, então eles vão dar uma segurada nela pra mim. E ela ainda está em guerra com o Império também. Então, beleza, próximo turno, se tudo der certo, eu mato esses dois exércitos aqui e a gente recupera o nosso porto. Vamos ver o que, que dá isso aí, né? O bom é que o exército do Gleamfoot tá cheio dos ogros, e o ogro dá muito dano perfurante, velho, nos anão. Ah, se sobreviver até o Arkhan chegar, tá bom demais então, hein, Frit? Na sua campanha dos hobbits. Boa, um green aí, ó. É isso aí, mano. Só bora, velho. Que orgulho. Opa, tempo off vai ser atacada. Batalha defensiva aí contra o Azhag e reforço da nossa patrulha. Então vamos lá, bater uns orcs aqui. Acho que a gente ganha. Eu acho. Tá, eles vão atacar de dois lugares. Só voltar todo mundo aqui pra eu ver o que eu vou fazer. Bom, nossa artilharia, obviamente, ela não vai fazer nada, né? Porque ela é completamente inútil no que ela faz em tudo. Vou deixar ela aqui, sei lá, velho. Não vai fazer nada mesmo. Tá, os Wardens, eles sofrem com os grandãos. Briga com o Ladantinhoso. Tem orcs negros aqui.
Rapaz, é, a gente sofre com tudo, basicamente. Então tudo faz que a gente colocar aqui na muralha. Infelizmente os arqueiros que eu tenho disponível tá no, na patrulha de reforço. Então não vai dar pra fazer muita coisa. E é isso aí. Aí tem vocês aqui. Na verdade fica aqui mesmo porque vai ter a catapulta ali, ela vai ficar tentando atirar na gente. É, aqui vou deixar vocês aqui embaixo pra gente ver onde que a gente manda. Pode destruir aquela catapulta ali no fundo. Se a gente tivesse token na real, consegue atirar também, né? Essa aqui na verdade é a catapulta mesmo. Tá, vem pra cá vocês. Espingardeiros, arqueiros. Bom, ficou muito mais fácil de destruir torre, né? Já que você tem aí as torres atirando em arco, você consegue fazer mais delas atirar em todo mundo. Aí fica muito bom. Isso, Ivern, pousa nos meus antigrandes. Então já vale tentando quebrar o portão aqui. Dois lanceiros aqui para segurar. Deixa os Warren segurar essa galera aí. Opa, opa, opa. Veja que ainda. Ah, aqui é rapazes. Cadê o espingardeiro que não subiu até agora ali, velho? Beleza, o Wyvern caiu. Opa! Tropeçou aí, amigão? Matou e foi, hein? Ah, que satisfação destruir torre em cerco, que saudade tava de fazer isso. Quase impossível de fazer no jogo base. Tá, vocês sobem aqui que a situação aí tá ficando tensa, velho. Aqui é o Azag? Não, é só um Big Boss. Cadê aquele Zork? Aqui. Aqui, Black Orcs de armas grandes. Todas as flechas nele. Tá difícil fazer aquela torre correr, aquela catapulta correr, hein? Explode esse chefão Goblin agora, né? Standing by, ready to fire for Heldenhammer. Escadas. For the Emperor. Letters. Swordsmen, take aim. Sigma. Ready for war. As unidades estão ali também machucadas, tentando chegar lá. Vem pra cá vocês. Foi. Loaded, sir. Yes, general. Yes, general. We are Sigma's heirs. Ready. O que é aqui? Goblins. Goblin a gente consegue bater. Opa, meteram uma escada aqui. Tá difícil quebrar o portão aí, né, gente? Pois é.
Eu ia adorar se eu conseguisse atirar nas torres que já estão aqui na muralha. O que deveria ser possível de fazer. Aqui é o Azaga, né? Aqui vai ser difícil de bater, velho. Catapulta dele finalmente correu. E tá subindo um rapaz aqui. Complicado. Tá grandão. Outriders! Victory will be ours! Take the ground! Vamos dar uma matar aqueles heróis desse lado aqui. A nossa catapulta. Se conseguir atirar aqueles rapazes, vai ser uma delícia, velho. Será que a gente consegue tirar na Zag? Attack! Sigma, preserve us! By the Emperor's will! Stay troops! Ready! Eu acho que eu perco mesmo. Weapons at the ready! Show us the enemy! Attack! State troops ready! É, tá dando pra dar uns tirambaços na zaga ali, mas não vai ser suficiente pra matar, não. For Heldenhammer! For Heldenhammer! Tá, vocês aqui, sai fora. Matou o daí? Mata esse xamã agora. Eu não consigo matar a zaga, mas o resto aí eu consigo. Tá acertando a parede aí, né, velho? Alguma árvore ou algo do tipo. Glory to the Empire! Finding range, sir! Handgunners! Withdraw! Missiles will fly! Tá, matou aqui o xamã. Toma cuidado com essa galera que tá voltando ali atrás, porque se eles voltarem e pegar o meio, eu perco, né? Porque vocês viram que só tem 5 pontos de vitória agora, que eu já tinha mostrado pra vocês. Tem um Force Goblin War Boss aqui, tem que matar ele, velho. Volta tirando a zaga, por favor. Ele tá quase morrendo, velho. Bala na zaga, gente, bala na zaga. Tá quase nas últimas. Sigma, obey me! Sigma, preserve us! Understood? A zaga caiu, ok, ok, ok. Agora tira ali, ó. Sigma, preserve us! Pra você, já achou o botão de javali pra correr, sai fora. Sem as unidades da patrulha, isso aqui não seria possível, não, velho. Só ver que eu pegar esses arqueiros. Atento no meio ali, hein? Opa! Tá lá! Foi top! A puta matou 17. Porra, eu achei que você tava fazendo um estrago ali na hora que eles se aglomeraram tudo. Porra nenhuma. É muito inútil a artilharia, velho.
Top 10 artilharias inúteis da história. Persegue tudo aí, velho, porque tem orc pra todo lado, velho. Se a torre tivesse conseguido acertar essas torres que já estavam aqui depois que elas encostaram, a gente tinha com certeza penado menos na muralha, né? É, ferrou muito aqui uma unidade de orc negro que ele tinha, velho. Não sei se é a unidade que ele começa, mas pelo amor, velho. Tava quebrando todo mundo que tava lá em cima. Não sei nem quem as torres estão atirando, mano. Sim, a função do Orc Negro, exato. Tô reclamando da função deles, eu falei que ele tava destruindo todo mundo. Eu até falei lá no canal dos caras do mod dos Raffens, é que eu acho muito estranho que na guarnição dos Raffens quase não tem arqueiro, velho. É praticamente onde tá a força deles, da facção, tipo, bastante flecha, né? E não tem nenhum na guarnição, velho. Eu vi que só no level 5 de cidade grande você ganha um arqueiro na guarnição. E até aquela construção aqui da guarnição não te dá nenhum. É muito bizarro isso. Ah, enfim, né? Eu só dou feedback. Se os caras quiserem colocar ou não, aí é com eles, velho. Eu tenho que fazer o papel de chato, mas é porque eu gosto do mod, velho. Esse arqueiro orc aqui tá pensativo na vida. Se ele volta pra torre. Talvez eu deveria voltar para a torre. Análise. Tá só respondendo comentário do vídeo aqui. Beleza, vamos executar os prisioneiros. Aliança militar não, obrigado. Já tô muito fodido por causa de aliança militar, velho. Patrulha, se quiser atacar agora, você tem meu aval, velho. Pode ir. Ah, que eles não quiseram atacar o Glibfoot? Aí eu não entendi nada. Agora sim me ajudar, né? Pelo amor, bicho. Tô aqui me fudendo, brigando em todos os lados do mundo. A decadência de Taal. Uma seita de Taal em Talabirhain tem se fortalecido e incitado a despeito da ascendência de Sigmar. Supostamente em detrimento de Taal. Agora é quase certo que haverá uma guerra religiosa nos territórios do Império. Perdi a relação com Talabek. Ah, a situação já tá boa. Tá. Situação tranquila, né? Como se estivesse acontecendo um apocalipse em todos os lugares das minhas cidades. Tudo tranquilo, tudo numa nice. Olá, meu caro Alaric. Eu voltei, quer dizer, Auric. 4 generais dos anões, né? É, isso não vai ser legal de enfrentar não, mas calma aí que eu já mando ele. Você eu posso mandar já pra lá. Que tá na hora de a gente contra-atacar os orcs. Aqui... eu ia passar a cidade pra Zulfbar aqui, mas eu acho que eu vou ficar pra... pra servir de lição, tá ligado? Pro povo de Karakhirne, tem que servir de lição, velho.
fazer o exemplo. Aqui vamos colonizar. Para ninguém pegar a província de mim. What does the emperor bid? Pode colocar esse. Onde Imaculada, velho? Imaculada é a coisa que dá mais problema aqui. Fica agora com a Consone nem tanto, né? E Glibfoot, vamos atacar aqui o. Última cidade de Karkhirn, quer dizer, penúltima, tem que pegar meu porto de volta lá depois, então bora. Tá, vai vir reforço daqui, o reforço deles é um full stack de anões, né? A gente pode deixar o tanque aqui explodindo mais um pouco. Arqueiro já fica aqui no esquema. Eu vou amassar todo mundo por aqui, os ogros depois eu mando pra cá e a gente pega eles aqui. Glibfoot fica aqui, Jakan. As galinhas também vai ficar por aqui. Fazer aparecer o povo aí. Cadê todo mundo, meu? É que vocês estão lá atrás, né? Se tiver lá atrás, vocês vão estar afunilados aí. E aí meu canhão vai fazer o quê? A festa, óbvio. O canhão, os ogros, que vocês vão estar todos aglomeradinhos, velho. Calma aí, Auric, não vem agora não que eu tô ocupado, velho. Segura a emoção aí. Se bem que você já tá vendo full mega animado, né, velho? Deixa eu dar uns tiros de projeto em você. Nossa, beleza. E eu que tenho que espreitar, hein? Compreensível até outro dia, velho. Vai pegar a catapulta ali. As linhas de frente estão até bem de boa por enquanto. Dá essência física para todo mundo aqui. Se aglomera tudo no cantinho ali para poder soltar meu negócio melhor do penho. Tá, vocês vêm para cá, vamos dar uns tiros desse lado aqui agora. Now
Sai daí, galo. Você vai ficar preso. Dá um tiro aqui, ó. Nice. At speed! Sigma calls for the Helden Hammer! Quick march! Yes, my lord! Sigma calls! Vocês, passa pra cá! Só preciso de um grupo aí brigando, velho. Cadê o Alaric? Alaric, eu sempre falo Alaric, não sei por quê. We are Sigma's heirs! Charge! Fight for friends! Quick march! Fight them! We are ready. Yes, sir. Moving now. Take the ground. We obey. Yes, sir. Quickly. Tá, já foi todo mundo. Atira aqui agora. Sai fora, sai fora. Também vou dar uns tiros aqui agora. Pega esses arqueiros aqui, ó. Algum ogro vai nessa brincadeira também, embora, hein. Standing by, no lingering, to battle for the Emperor. Our weapons are yours. Our clans will shoot. Understood. Go, quick march, and they will live. A munição do tanque. Vamos lá ficar perto do Jacan pra você ganhar munição de novo. Ele tá vindo mais gente da guarnição deles ali. Perto dos reforços, né? Todos os ogros têm que ficar junto do mesmo cara, velho. Só assim precisa não morrer. Vocês podem ir pra cá agora, galinhas. Mas faz esse barbalão com ele, já que ele tá aqui sozinho, isolado, triste, sem amigos. Apenas desista, Auric. Assuma que foi um erro atacar a gente. Vai, caveirinha, aparece aí na moral. Tá, os ogros meteu o pé, tranquilo. Não é pra menos também, né? Tanta coisa que. O cara tava brigando ali. Tá, apareceu a caveirinha, vem pra cá. Ah, mais um arqueiro que vai de base. Flash no general lá pra ele morrer de vez. Nice, virou história. Galinhas, investindo nesse cara aqui que estão quase correndo. Yes, general. Yes, sir. At speed. Taking position. Our weapons are yours. Yes, sir. Understood. Ready. Dá pra dar um tiro aqui? Do
Tirar um bonito. Standing by! We are Sigma's heirs. Sigma! Formation, march! Yes, sir! Qual é a escola de magia dos Halflings? O senhor que tem disponível de magia, ele usa das sombras. Não sei se tem de outra magia, mas o que eu vi até agora é sombra. Agora é hora de vocês correr, galinha. Corre porque tem inimigo a perseguir, viu? É, mano, vai tirando o exército do Glibfoot, ó. 2.700 anões, cara. 2.700 anões, né? Nem pegadinha. Nossa, cara, matou só 97, achei que ele tinha matado muito mais, né? O Zogro matou pra caramba, isso eu tenho certeza. Espero que não tenha perdido nenhum inteiro. Pega esse martelador aqui, importante. Anões de Escape, não é pra tanto, não é pra tanto. Eu queria cair da guarnição, não precisa perseguir não. Esse senhor de exército também não precisa matar. Só quero ele machucado. Tem 7 aqui desses escondeiros. Quantos martelhadores aí? 7 ainda. Agora a única coisa que eles vão poder recrutar é minerador, velho. Aqui não tem ninguém de barba longa. Tá, pega os barba longa aqui, vai ser mais chato, velho. Galinha tá morta, velho, você é louco. Nem corre mais. Ez não foi, né? O Zogro quase wipeou todos ali. Mas deu pra ganhar. Com tudo isso de barba longa, tá longe de CS. Deixaram fugir uns ainda, hein? Caramba! Deixa eu contar, hein, galinhas. Aí provavelmente perdi outro cozinheiro ali também, né? Que só tá o zero aqui por causa da bandeira. Nem é o cara da bandeira que sobreviveu, mas o cara da bandeira seria zero. Pronto. Beleza, a gente perdeu aqui um cozinheiro e um warden. Esse dano perfurante pode colocar para um warden. Na verdade coloca para um galo, o galo não é perfurante, né? O galo perfurante fica brabo. Ocupa aqui. Suma daqui com esses exércitos patéticos. Yes, my lord.
Ok, aqui pode colocar. Tem recurso aqui, né? Na real é só um negócio de crescimento. Então pode colocar guarnição, ordem pública, não precisa mais desse aqui. A gente coloca outra coisa. Bom, pega dois warden aí, porque por enquanto eu vou conseguir pegar o cozinheiro de volta, então. De buenas. Aqui a gente coloca ali com a tributária. Mais 5%, que já não vou ganhar muito dinheiro nessa região, né? Penalidade aqui de 15. Daria pra pegar uns motores de porco pra você. Dois de cada, né? Que ainda deu uma subida bacana agora. Mas eu tenho que esperar chegar dinheiro. Daí põe o nome de uma das montanhas de Der Einzendra. Que porra é essa? O que é Einzendrak em alemão, velho? Der eu acho que é de alemão. Einzendrak também deve ser, mas não conheço que palavra é essa. Ready. 26 se pegar artilharia boa, velho. Essa artilharia ali é boa. Dragão de ferro, mas nem tem dragão aqui, velho. Aqui virou Reino do Chifre, ó, Hornhold. Top. Como é que é? Der Eisendrak. Ok, próximo turno pega o nosso porto de volta aí. Isso. Daqui a pouco os orcs vão ser meus amigos, vai ficar vendo, mano. Tanto que eu já ataquei já esses caras. Provavelmente eu devo deixar alguém aqui. Se bem que isso tem 4 e 1 unidade, eles não vão fazer nada, velho. Tá safe, eles vão correr pra Matorca agora. Não tem mais o que eles fazer, não. Aí depois eu pretendo ir pra destruir o Azhag, pegar mais ouro lá e no processo também tentar pegar a Neferata, né? É, o gigante não dá pra colocar no povoado, né, velho? Que aí é mentira. Mas hoje eu pretendo avançar bastante a campanha dos Halflings aqui, porque eu tô empolgado pra jogar com eles, velho. Mesmo que o engajamento dos Halflings, na verdade, não só dos Halflings, no Warhammer no geral, não tá muito bom nas lives ultimamente. Eu tô me divertindo jogando com os Halflings, então provavelmente eu jogue um pouquinho a mais de 2 horas hoje com eles. É legal, cara. É difícil pra caralho, mas é legal jogar com eles. Os baixinhos chutador de canela. Olha lá, correu pra Matorca. Fraco. Perdi a diversão jogando com eles. Que isso, mano. É legal, velho. Bom, pelo menos enquanto o cara que tiver em pé lá, a gente tá seguro da Neferata, porque ela não tem caminho subterrâneo, então ela vai ter que passar por lá. Com licença, senhor. Poderia, por obséquio, devolver a porra do meu porto, filha da puta? I cannot comply. Fight for our nation. Por favor, não mate meu ogro. Obrigado. Into battle! Who calls? Yes! Exime agressor. Superioridade de comando e astúcia são necessárias no campo de guerra. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Liderança mais 4 a atacar. Dimensão da área de liderança mais 30% ao atacar, ataque corpo a corpo mais 4. Caçador, é a sua habilidade para perseguir animais selvagens e evitar as criaturas mais sombrias da floresta. Com certeza. Catagaieiros ganha vida transportando pessoas e mercadorias pelos rios do Império, por um preço módico, é claro. Linha de visão de campanha mais 5%. E cara que ele não foi destruído? Ah, aqui tem esse cara aqui ainda.
Vamos colocar essa aqui, ataque corpo a corpo. Jaca, defesa corpo a corpo. E de volta aos meus comércios que eu perdi, né? Friends of the Empire, come. Pô, fortíssima, então eu vou cobrar dinheiro. Fine. Tô nem aí que você tá em guerra, louco. Eu preciso de dinheiro. Welcome. How fares the Emperor in these dark times? A Bretônia quer pagar bastante, hein? I approve. Obrigado, Bretônia. Sempre um prazer. Nordland. Meus caros primos com DNA norscano no sangue. 1000 você aceita. Sigma's will. Sigma's Chileia. Aqui já tá razoável, então. Cara, que nem isso, vocês querem? Midland. Minha renda tava 2000, hein? Só pra cargos de comparação. Subiu 1300. Muito bom. Aqui a gente poderia colocar a estrada pra aumentar a renda gerada pelas construções, pra tirar de novo a penalidade que a gente recebe, né? Vamos fazer isso. Por que você está sugerindo nomes alemães para os hobbits? Se é a Silvânia que tem nomes alemães, tipo vampiros. Vampiros tem mais temática de nome alemão. Está estudando alemão e está empolgado, é isso? Estou entendendo a lógica. O recurso tá bem baixo, velho. Ainda não descobri como é que ganha isso aqui, velho. Yes, my lord. What does the emperor bid? Tá, agora que o nosso dinheiro voltou. Vem pra cá você. Dois homens árvores. Duas águias. This will bolster the nation. I will marshal the men. Muralha aqui, pra caso alguém vier com graça. Poderia pegar seus cozinheiros já de volta, né, velho? Não que seja ruim esse exército aqui, viu? Cozinha ele é anti-grande, mas a gente não consegue derrubar eles com os galos, então. Tanto faz, na real. Se eu pegar um cara de banquete. A cura dele é diferente da cura do Jacan. Combaria bacana, eu acho, hein? Vamos testar. O que o Emperor pede? Beleza, nosso senhor que não se mexeu. Você que eu quero mexer do seu exército, nem sei. Você já tem dois piercing, que são esses dois aqui. Esse cara aqui provavelmente eu tiro depois. Até que seu exército tá bem bom, velho, dá pra brincar. A gente pode já tentar incomodar nas cidades duas águias, tipo essa aqui, ó. Vamos fazer isso. Ganhar um dia de pilhagem lá. Aí você vem pra cá que você vai passar o exército pra aquele outro cara ali depois. Você tem o que aí mesmo? Dois wardens. É meio inútil, na verdade, esse exército aqui. Dá pra fazer algo bem melhor. E aí, Felipe, boa noite, tudo bem? Assumido, hein, bicho? Ah, estrada. Eu preciso de dinheiro aqui. Decreto aqui. Parece que vai aumentar a renda do comércio. Qual que tá aqui? Também aumenta a renda do comércio. Aqui tá o negócio de maculada, né? Aqui, crescimento. Põe negócio de comércio. Não. Eu já tava de comércio. Então eu buguei, calma. Aqui, helicóptero tributária pode deixar. Yaks thirsts for war.
Ó, é isso aí, velho. Tem aqueles esquivem também venenoso pra eu matar aqui nessas montanhas. Minúsculo Faminto? Isso é um título, né? Não é nome. Pode ser Alf Minúsculo Faminto. Pera, tem que colocar aqui. Minúsculo Faminto. Não, eu tirei o Stream Raiders, Felipe. Tava zoando aqui a qualidade da live, o desempenho dela. Aí preferi tirar. Quem sabe no futuro eu volte com ele, mas por enquanto não pretendo não, velho. Que não dá. Ah, aqui... Eu nem sei como é que tá em peças da agenda, mano. Era pra Mirmidens estar comigo. Sim, mudaram, porque lembra que tava dando conflito com a facção dos Trolls no Lost Factions? E aí o cara viu que tinha aquele clã de Skaven em Karakinzorn, né? E aí colocaram ali, que aí não atrapalha ninguém, não dá conflito com ninguém. Excelente anão, excelente exército, hein, Grombrindle. 19 mineradores. E aí, Ulfric, boa noite, beleza? Mano, tô me dando fome, velho, nem jantei ainda. Quando bater um load de batalha, eu vou lá fazer um pratão. Nossa, ainda não morreu, ele vai ficar atrapalhando todo o meu recrutamento. Ia demorar só dois turnos, agora vai demorar mais porque ele vai cercar de novo. Minha cidade tá pegando fogo, mas eu tô de boa. Como assim a cidade tá pegando fogo, bicho? Ih, rapaz. Neferata tem pessoa... Eita, agora fodeu. Caraca, a Neferata tá sinistro, mano. Tá, vai ter que ficar mais um turno parado aí, Glibfoot. Pra terminar de... De recrutar um negocinho. Embora eu goste bastante do mapa customizado desse cara que asgarrar aqui, velho. A guarnição de povoado é muito pequena aqui pra defender. Então a gente tem que deixar com muralha mesmo, né? Deixa eu abandonar essa aqui, é que eu tô com mármore aqui, né? Recurso não é pra se jogar fora. Ah, sai de Manaus? É, aí tá. Tá realmente uma briga aí, velho. I will marshal the bed. By Sigmar's right, Sigmar compels us. Tá, Fox daqui. Move. Ready. Acho que você pode recrutar Ranger aqui, né? Yes, my lord. Ele até respondeu, viu? Yes, my lord. Tá, vamos levar um desse aqui. Pega dois Rangers. To the provinces. Tá, vocês não têm perfurante, né? Vocês têm dano mágico. Mas eu gostaria de pegar outra águia. E sei lá o que mais. Recurso aqui de cerâmica, vamos lá, aumentar os nossos bens de comércio. Dá pra recrutar só os porcos? Um exército só de porco acho que não dá muito certo não, mano. Ou só os porcos, você diz só a unidade. Sim, dá pra você recrutar só a unidade aqui, ó. Rebanho de porco.
única coisa que muda de status é isso aqui. O outro tem mais velocidade, né? E esse aqui tem mais armadura, mais liderança, mais vestido e mais vida. E tem escudo também. The nation calls. The Empire. É, velho, eu vou ali pra cara que cara e tentar ajudar os caras que. A Nefera tá indo com a fúria de 3 mil espartanos ali. Zufbar. Vai atrás da Neferata, mano. Na verdade, melhor, vai pro Covil aqui, ó. Se vocês pegarem o Covil, ela já fica com menos cidade pra fazer exército. Já tem galinha, porco, tá fazendo exército, uma refeição. Ué, a gente faz o exército com a refeição já junto pra fazer depois, velho. Facção de cozinheiro é isso aí, mano. O Gron também faz isso, você só não vê. Ele fica lá ordenhando o Sentigor pra pegar o leite deles. Será que você pode morrer agora, meu querido? Ou tá meio difícil? Obrigado. Facção destruída, Karak-Hirn. Agora acabou a guerra com Karak-Hirn. Caramba. Vai saquear. Emboscada. Linha de montagem. Essa montagem progressiva permite uma produção mais rápida de todo tipo de bem industrial. A renda de indústrias e minerações de ouro mais 10%. Ok. Gleepfoot, vamos colocar pra você aqui. Vou falar os arqueiros, seria interessante. Mais munição pra eles. Aqui é só força de projétil pro tanque, né? Mas se bem que isso aqui aumentaria a liderança de todas as infantarias, né? Tá mantido pelo ancião do Mute, o grande livro de Hafenliver lista todos os grandes heróis e notáveis famílias Hafrens. Entrar nessas páginas é uma honra como, como nenhuma outra. Aumentar a liderança de todos os exércitos em 5, liderança mais 5 para andar de infantaria desse exército. Então vai aumentar em 10? Você vai aumentar 5 para o nosso e 5 em todos? Sei lá, né? Meu amiguinho, você podia fazer paz com o Zulfgar, né? Não sei que ódio é esse que você teve de Zulfgar. Mas tá bom de fazer paz já. A gente tá em guerra com esses orcs aqui agora, né? A gente podia dar uma força aqui. Eu podia ter conseguido pro Império isso aqui, velho. Yes, my lord. Companhia de exército. Nenhum exército marcha sozinho. Quem mais cozinharia, costuraria e violaria os defuntos frescos? Credo. Destemido. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Bônus de vestido mais 10%. Liderança mais 10%. Spoilador. Encontre as joias dos mortos e dos moribundos. Pega-as para si. Saqueou vários povoados. Renda decorrente de pilhagem mais 4%. Beleza. Vamos bufar os ogros. Eles vieram em busca de comida, mas o que eles encontraram foi uma casa. Liderança mais 10, resistência física mais 10 para os ogros de nível 7 ou superior. Por enquanto não temos nenhum desses. It is for the best. Você consegue desembarcar já? Brabo, porque aqui a gente repõe o exército. Mortalidade pro Jacana, velho.
merecido. Eu tá. Que? Como é que é a história aí? Gringor, você perdeu para uma facção menor de orcs e foi confederado. E você assumiu a liderança desde que você provavelmente esmagou o cara, velho. Caraca, velho. Essa. Plot twist, hein? Plot twist. O cara não só foi confederado, como ele pegou a liderança da facção e confederou ele, velho. Dando várias porradas, pelo visto. Tá, vem até aqui que a gente toma atrição. Quando ela cercar ali o cara que cadem, que provavelmente ela vai cercar, a gente ataca eles junto e aí, meu, vamos tacar os aralhos, velho. É compreensível até outro dia, né, velho? Fazer o quê? O cara perdeu, acontece. Mandaram aí o Bilbo Bolseiro. Dá pra fazer o Bilbo Bolseiro, velho. Posso fazer mais um Field Warden pra ser o Bilbo Bolseiro. Aventureiro, Warden. Põe esse daqui. Bilbo Bolseiro. Aí a gente faz um exército bem focado em arco e flecha, né, velho? Já que os dois bufa. Tá, Glibfoot. Já mexi você, né? Kotoko já mexi também. Esse aqui termina de recrutar pra mim. Aqui também vai terminar. Ué, por que eu peguei mais uma águia dessa? É só duas de cada. Tá, aqui eu tenho uma árvore já, que é muito bom. Já tenho warden suficiente pra aguentar bem uma linha de frente também. Os ogros seria uma boa, pegar tipo dois ogros. Porque eles são muito melhores que o arbóreo, velho, mesmo com a liderança baixa. Ok, vamos lá ver. Pô, eu tô ganhando recurso, mas eu queria muito saber como é que eu ganho isso, velho. Ainda não entendi, mano. Mas segue o jogo. Se alguém jogar de Halfling aí e souber como é que ganha isso, me diga, velho, porque eu não sei. Então, mano, não fala com o que ganha, mano. Porque o do Grom é fácil, sucata lá, você ganha por pilhagem, você ganha um pouquinho. Mas aqui não fala nada, velho. Os caras estão recrutando só minerador aí, lógico que vai apanhar, né, velho. Eu vou ter que ganhar uma cidade pro Império aqui, nas Badlands, já que eu não posso pegar. Aí eu posso ficar andando com o Glibfoot ali pra cima do... Ih, rapaz, pra cima dos orcs. Ataca a caricada. Caralho, parceiro, olha isso, mano. A batalha contra os vampiros será lendária. Ainda bem que eu já resolvi a treta com um cara que rir, né, velho? Os deuses estão furiosos. Ah, toda vez, velho. Os processos são ruins e você fez algo para enfurecer os deuses, mas eles são volúveis. Talvez perdoe indo com o tempo. Ou talvez você tenha que se desculpar imediatamente. Peço perdão pelo vacilo, seja lá o que eu tenha feito. Só me defendi. A gente não consegue... Pera, o que tá acontecendo aqui? Tá,
Tá, se eu atacar, só a Neferata que vai receber reforço ali, né? Se a gente ficar na bordinha aqui, se o Green atacar junto, a gente tem chance. Mas provavelmente quem ataca primeiro vai ser os anões, né? Eu queria muito atacar a Neferata pra pegar reforço dos anões. Aí o foda é que o cara tá na frente aqui, né, mano? Eu vou deixar a Zulfbar atacar, velho. Só bora, Zulfbar. Vai que eu tô contigo. Se eu, de algum milagre, conseguir entrar na batalha aí, tá ótimo. Eu vou marshal the band. Yes, my lord. On march! Raise Sigma! Agora pra finalizar, dois ogros. Oh, caramba. What does the Emperor bid? Who calls? Yes. Preciso de uma leve. Se bem que eu posso colocar um patrulheiro, né? Aqui eu coloquei quantos arqueiros? 4, então já ajuda bastante. Vambora, aí aqui pediu pra colocar Bárvore. Unidade de ogros, turma do Shrek ou trupe do pântano? Colocar no do Glibfoot. Turma do Shrek. Vamos passar pro Império aqui. Alric's will. A gente não ganhou o suprimento, mas ganhamos o ouro. Por ter gastado pra ele. By the comet. Pode ser que eles esqueçam de fazer exército lá em cima e façam aqui embaixo e percam a cidade lá em cima? Pode. Mas mesmo assim eu vou ficar aqui. É mó bizarro que a bandeira dessa facção é essa roxinha, mas o exército fica vermelho. Aí eu confundo com a do Gorbad, velho. Penhasco Negro tá com eles, né? O Gorbad tá forte, né? 8 cidades? Ah, não tá tanto não. Achei que tava pior. Bom, aqui pode fazer um negócio de tabaco pra gente ganhar dinheiro. Vocês estão em guerra? Não. Quem entra em guerra, meu cara? Você vê que você não tá fazendo nada aí, né? Vai atacar o Azag, cara. Aí, ó, o exército vindo aqui full deles. E você chupando picoletes ali, né? Cara, como é que a gente ia matar a Neferata, velho? Eu não faço ideia de como que a gente mataria ela, velho. Tem mago humano na sua facção? Só se eu fizer o Marco, que acho que era aqui. Não. Onde que era o Marco? Ah, não, tem sim aqui, ó. Wizard Conclave. Você já sei o que você quer fazer, já. Você quer que eu recrute o Mago Cinza e coloque o nome dele de Gandalf. Meu Deus, mano. Será que a gente consegue fazer a Sociedade do Anel? A gente pode pegar... São 4 hobbits, né? A gente tem aqui, ó. Tem 4 espaços para... Não, aqui é mais chefe. 4 espaços para Field Warden. Um Mago Cinza. Na verdade vai ter que ser... 3 desse aqui. Um general para dar 4 hobbits, um mago cinza. Aí a gente pode pegar capitão do império, que tem aqui, ó. Capitão do império, para ser o Aragorn. Quem a gente pega de Legolas? Não tem Legolas, mano, fodeu, não tem elfo. É, tem só o Halfling Field Warden, pode ser inquisidor, né, velho? Ele é ataque à distância. Sim, cadê? A gente terminou de bater em cara que Hirn já. Felizmente. Vontade de atacar esses orcs aqui do Gorbad, velho.
What does the Emperor bid? Dá pra montar até mais um exército, cara. We march! Com muito sacrifício, mas dá. Aí eu poderia mandar ele pra ajudar a bater nos orcs. E aí meio que esse vai ser o da Sociedade do Anel, que a gente... Se bem que ainda tem que liberar todos os heróis, velho. É, não vai dar pra fazer ainda não. É, eu tava fazendo negócio de recrutamento aonde mesmo? Aqui embaixo, né, que tinha tudo já. É. Aqui inclusive parece que dá pra pegar Capitão do Império. Deveria. É aí, ó. E tem o... Xerife. Aí tem xerife de... Ah, legal, tá. Interessante. Tem bastante opção de herói pros Halflings. I will marshal the men. Compra a cidade do Vermintide e os heróis fazer a sociedade. Mas eu acho que eles nem vão ter acesso ao marco, Ulfric, que aquele marco é pro Império só. A gente é uma subcultura do Império, então provavelmente nem vai ter o marco, velho. O que você quer, meu? Tá com saudade do co-op já? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Ah, não. O cara esqueceu o nome do anão do Senhor dos Anéis, mano. Os caras nem precisavam de mim, claramente, né? Compreensível até outro dia. Eu vim ajudar aí, mas eu vi que vocês não precisavam. Isso aí, Barundinho. Vai lá, mano. Vai no esquema pegando os caras por trás ali. Vai dar bom. Por que você tá tomando atrição aí, velho? Se... Ah, deve ter metas de corrupção vampírica. Bom, então não vão precisar mais de mim aqui, né? Eu vou atacar o Azhag lá, velho. Tem mais perigo. Ah, lembrou. Certeza que você jogou no Google o nome dele, velho. Da onde que nasceu o Orc? Tá. Um buffo aqui de novo, a cura do Fogaça. Exército agora sim tá full, a gente pode mandar ele pra... Esse eu vou mandar pra bater na Neferata mesmo. Por causa dos homens árvore aí, tem bastante coisa boa pra usar. Aqui... Eu não sei se tem outro full stack aqui por aqui perto. Vamos assumir que sim e não ir em marcha. Bem que se fosse marcha, eu alcançaria no próximo turno já, né? By the comet. Raise Sigma. Boromir de Inquisidor? Por que Inquisidor? It is time. Esse aqui vai ser o... Frodo Bolseiro. Aqui a gente vai colocar esse Warden aqui. Vai ser o Sam Wise Gendry, né? O nome dele? Gendry assim? Não lembro se era assim. Aí aqui a gente vai pegar mais um. Vai ser o... Meriadoc... Cara, como é que é o nome da sobrenome da família dele? Esqueci o sobrenome do Meriadoc, gente. Se alguém me lembrar, me fala aí, velho. O Peregrin Tu que é o... Ah, pode ser ele primeiro, depois a gente coloca. Peregrin... É Brandeburgo? Não, não é Brandeburgo, é? Meriadoc Brandeburgo? Aí o Pippin e o...
Tem que vai ser um Field Warden depois. E o Gandalf tem que liberar em algum lugar ainda, que eu preciso de massagem level 4, tá vendo? Yes, my lord. To the provinces. By the comet. Tá, Frodo fica de boa acampada aí. Marshal the band. To the provinces. Yes, my lord. I will marshal the men. Okay. Ah, você não mexe, né? Então aqui eu tô em dúvida o que eu faço, véio, porque com certeza eu não aguento brigar com esses orcs aqui, velho. É quase certo. E eu ainda entrei na briga com os trolls, seu. Entrar na briga com eles. Eu sei que os trolls estão escondidos em algum lugar nas minhas terras aqui, velho. Que eles tinham andado por aqui. Nós fizemos aliança com o Império, né? Então eu vou fazer uma linha de defesa com você também. Embora ninguém goste de Stirling. Só paga nós, mano. Paga nós que a gente faz aliança. Caraca, velho, mas vocês são muito mão de vaca, bicho. As coisas que eu tive que resolver sozinho aqui, vocês não querem fazer aliança comigo. Marienburg estava em guerra com a Bretônia, agora está de amizade. Boris tomou Marienburg da Bretônia, velho, eles estavam em guerra. O exército da Cidade do Anel tem que matar o Grom? Por quê? Se tem alguém que é chefe do Uruk-hai, aqui o... os trolls. Se tem alguém que é chefe do Uruk-hai é o Gringor, velho. Mas não vou declarar ganhar esse cara não, eu vou pra essa cidade aqui, ó. Por enquanto eles estão bem fracos, mesmo sendo o Gringor ali, né? O que é mais preocupante. O exército maior deles está aqui embaixo. Então eu vou confiar no potencial do meu exército e vou em marcha para a gente tentar alcançar no próximo turno já. Tá, dá para pegar o carinha aqui já também. Na verdade o Sam tinha que ser o cozinheiro, velho. Porque o Sam é o cozinheiro da PT. Então esse aqui vai ser o Peregrin Tuk. Esqueci que o Sam era cozinheiro, mano. E aqui tem o herói cozinheiro perfeito para ele, velho. Aí aqui a gente coloca o... pode ser esse daqui mesmo. Samwise Gamgee. Então, o orc do primeiro filme é um Uruk-hai sinistro, velho. O Gro é gordo. Bom, é isso. Vou falar com o meu exército de heróis, mas a Sociedade do Anel vai estar sendo montada aí, velho. Tá, e o elfo vai ser quem, mano? Que tipo de herói que eu pego o elfo? Eu não sei ainda, mano. Não tem herói elfo. Nem anão, né? Ora, ora, ora. Welcome, my countrymen. Aliança militar, não, muitíssimo obrigado. Você está trocando muito, cara. A minha vassala está chegando na cidade da Neferatra com 3 exércitos, hein? Eu confio.
Comece a correr, Gringor. Sim, o que você tá falando é o Rei Goblin do Hobbit. O Uruk-hai é totalmente diferente, velho. O Uruk-hai é aquele que o Aragorn enfia a espada na barriga dele e o cara puxa a espada mais pra dentro, véio. É sinistro esse orc, velho. Tá aí uma coisa que eu achei que a gente ia fazer, bater no Gringor. Ainda mais com essa facção aqui. Caraca, ele tem dois orcs negros mesmo assim, velho. Sinistro. Se a gente bater no Gringor, a gente arregaçou, né, velho? Tá, tanque, você vai fazer o maior trabalho aqui, que é explodir os orcs negros, né? Os meus rangers podem ficar aqui no cantinho. Junto com o Glibfoot. Os ogros espera aqui. Galinhas. Fica aqui no canto também. O banquetão fica aqui. Aqui está em high ground, hein, velho? Pelo amor. Tem que dar certo isso aqui. Não, pera, cadê os orcs negros dele? Ali. Arregaçar esses lobeiros aqui, velho. É que ele não correu. Quatro patrulheiros tirando o cara e ele não correu, velho. Incrível. Fazer bonitamente que é investida, né? Se a gente conseguir pegar eles no morrinho, a gente tem high ground. Banquete vai brigar também na linha de frente pra curar a galera. Tá, desse jeito que a gente tá brigando aqui, a gente tem bônus de high ground. Pega esses caras aqui. Take the ground. The Empire endures. Understood. We obey. Yes, sir. To the Emperor. Yes, sir. Quickly. Moving now. Sigmar calls. É, amiguinho, como é que eu vou bater no Gringor? Ainda bem que ele não é inabalável. Tenta pegar essa carroça dos Snotlings aqui. Chato pra baralho. Morra, Gringor, morra, morra, morra! Yes, sir, quickly! Sigma! For the Emperor! Take the ground! For France! For the Emperor! Aí, botando pra correr. Joga tudo de bom de virada pra gente, que, oh, que delícia, hein? Que delícia! Get them! Or Heldenhammer!
Sim, o Gringor está apanhando para hobbits. Como você descobriu? É uma coisa que ninguém ia pensar dos meus queridíssimos Raffins aqui agora. Freguês, Gringor, freguês. Freguês demais, toma uma sova pra você, ó. Vai lá. Freguês demais, Gringor. Que isso, mano. Show de flecha nada, velho. Só tiro na canela, velho. Chutão na canela, foda-se. Pô, ele quase matou nosso banquete aqui, velho. Aí não pode, né, velho? Pô. Pra que agredir o banquete da hora, velho? Perseguir esse cara aqui de trás, que é do exército do lado de fora, eu acho. Aquele chefão goblin talvez também seja. É demais, velho. Vaca! Caraca, vai levar o cara pra saída não? Ó! Delivery de escapada. Aí é show, hein? Não, o cara deixou o maluco na porta, falou aqui, ó. Próxima estação, retirada.